Meu, olha as séries que eu estava perdendo na Netflix e você pode estar perdendo também, fica nessa lista, ok? Fala aí, pessoal, tudo bem com vocês? Comigo tudo muito bem, meu nome é Dimas e vocês estão em mais Invasão HQ. E é com muito prazer que eu venho aqui trazer hoje para vocês séries, uma lista rapidinho de séries que você pode estar perdendo e séries muito boas na Netflix. Séries que você tem que ver na Netflix, fica até o final do vídeo, mas antes de mais nada, dá aquele pé gostoso no like pra gente entender que você gosta do canal e para também espalhar esse vídeo pelo YouTube e também fica com a gente aqui nas redes sociais, o link está na descrição, ok? Pessoal, são realmente séries que me surpreenderam muito, não são as melhores séries do mundo, mas são séries que pode ser que você goste. A primeira delas se chama Tabu, com dois Os, e é uma série que ela é de 2017, só que ela acabou de entrar na Netflix, entrou essa semana. Meu, eu queria muito ter visto essa série, porque ela é dirigida e interpretada pelo Tom Hardy, é um dos produtores, e o Tom Hardy é um ator que eu adoro, ele já fez vários trabalhos assim fora, Batman, Mad Max, mais blockbuster, já fez vários outros filmes que eu realmente adoro. E meu, aqui ele tá sensacional, Tom Hardy. É uma história de época que se passa em 1814 aproximadamente, numa Londres bem suja, bem fria. A série ela tem um aspecto bem assim escuro, na verdade, que faz parte da temática, porque ela mistura um suspense psicológico com um pouco de coisa sobrenatural, que conta a história do jovem que é interpretado pelo Tom Hardy, que ele volta depois de muitos anos para Londres, da África, para ali ver o que aconteceu, porque o pai dele morreu e ele quer tomar ali posse das coisas que ele tem direito do pai e tudo mais, descobrir alguns mistérios envolvidos com tudo isso. E aí ele era tido como lenda na cidade, né? As pessoas têm medo dele, inclusive, é muito interessante isso. E ele vai atrás de respostas, e ali vai se desenrolando numa trama de muito mistério, com alguns momentos de terror, inclusive envolvendo um suspense psicológico muito forte. O primeiro episódio ele é bem envolvente, até macabro em alguns momentos, e é uma série muito legal, de uma temporada, o que tudo indica que teremos uma próxima temporada, mas dá para acabar na primeira temporada. Logicamente, alguns segredos, alguns mistérios ficarão meio que no ar, mas a série ela fecha muito bem. Se você quer ver uma série bem intensa, de 8 episódios, rapidinho, assistam Tabu, que vocês vão gostar demais, beleza? Na Netflix! Ah, pessoal, só para você saber, ok? Se você quer a lista de tudo que a gente indica aqui, fica sempre no final dos vídeos, com os nomes, com as datas originais, bonitinho, para você printar a telinha. Então, se você quer a lista direto, vai pro final do vídeo, beleza? A próxima se chama Mentiras. Mentiras é uma série de 2020, que também entrou recentemente no catálogo. Pelo menos, se tava lá, eu nunca tinha visto, mas pelo que eu vi, entrou faz pouco tempo. É uma série muito interessante. Ela conta uma história de uma moça, né, uma mulher, uma professora, que ela acaba conhecendo um médico, e eles acabam ali numa conversa de um bar e tudo mais, acabam indo para casa dela, e no dia seguinte ela tem uma sensação de que ela foi violada, de que ela fez um sexo não consensual ali e tudo, e ela acaba ficando muito intrigada com isso, porque ela não lembra de verdade o que aconteceu, mas ela tem certeza absoluta de que ela foi violada. E ali vai se desenrolando uma história de muito mistério, porque o médico, ele diz que não, né? Ele fala que não, mas nos primeiros episódios você não tem muita noção realmente de que, em quem você acredita, porque tem esse contraponto, né? Meu, será que ela tá falando uma coisa que ele não tem certeza, ao mesmo tempo ele parece ser um cara muito generoso, muito bonzinho, mas depois sim, ali pelo quarto, terceiro episódio, ali no meio do terceiro episódio mais ou menos, você vai descobrir o que que é, e ali tem outras pessoas envolvidas numa outra trama de mentiras, segredos, mistérios. É uma série bem envolvente, infelizmente é uma situação triste, né, que acontece, e você tem que assistir essa série porque ela é bem legal, vale muito a pena, pessoal. Assistam Mentiras na Netflix. E a próxima e última série que eu vou te indicar se chama Light the Night. Essa série é um dorama de 2021. Essa série para mim foi surpreendente também. É uma série que ela envolve muito drama com muito mistério, porque ela conta a história de uma morte, né? Alguns jovens passeando numa floresta encontram uma pessoa morta ali embaixo de uns galhos e tudo mais, uma mulher aparentemente. E o que acontece é que vem ali os detetives, as pessoas chegam para tentar investigar e tudo. A gente tem um salto temporal pro passado e ali mostrando algumas mulheres que são acompanhantes, né? Mulheres que recebiam homens ali no tipo de uma casa ali, tipo uma boate para ficar bebendo e conversando mais. E ali você já vai entender que a história quer te contar o seguinte, ó, é uma dessas mulheres que morreu lá naquela situação. E você não sabe quem é, você fica o tempo todo adivinhando quem foi, quem foi, quem foi, e você não consegue desvendar. Até que em um determinado momento acaba revelando o que é, do que não foi, que você estava pensando que era e de repente era uma coisa, de repente era outra. E ali nós temos uma finalização com coisas que não foram respondidas, mas nós teremos uma parte 2 dessa série que será lançada entre os próximos
últimos dias aí. É uma série muito legal, com uma fotografia muito boa, assim como todas as outras, especialmente Tabu, me impressionou demais com também a qualidade da produção. E essa série também é uma série japonesa que vale a pena demais assistir na Netflix. Tem alguma série para indicar para a galera aí nos comentários? Comenta aí que nós nos ajudamos aqui, pessoal. Fica com a gente, rumo aos 400k. Não esqueçam de indicar esse canal para seus amigos. Até a próxima. Volta ainda essa semana. Um beijo no coração de todos e é nóis!